ZYA250, TV em Tempo, Canal 10, emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Manaus registra mais de 1.000 casos de violência contra crianças e adolescentes em 5 meses. Levantamento do Manaus Trans coloca a Avenida Altaz Mirim, na Zona Leste, como a via mais perigosa da capital. Acidente na rodovia Manuel Urbano, em Iranduba, deixa 5 pessoas feridas. TRE começa trabalho de seleção dos mesários para as eleições suplementares de agosto. No esporte, o Hulk da Amazônia dá adeus ao Campeonato Brasileiro com campanha histórica. E ainda, crianças carentes de Rio Preto da Eva, acostumadas a remar, descobrem o stand-up paddle no Rio Negro. O Jornal em Tempo desta segunda-feira já está no ar. Boa noite. Mais de 1.300 casos de violência contra menores já foram registrados este ano aqui em Manaus. O número de crimes contra os pequenos aumentou no ano em que o ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, completa 27 anos. Hoje, com 14 anos, essa adolescente lembra bem o motivo pelo qual chegou neste abrigo com mais 4 irmãos pequenos. Eu tive certos problemas na infância com meu irmão. E isso envolveu a minha família e teve várias discussões. E a gente acabou vindo parar no abrigo. Quando tinha 10 anos, a jovem também foi vítima de violência sexual de alguns familiares. Começou a estudar tarde, só depois que veio morar aqui. Mas o esforço fez ela garantir uma vaga no colégio da Polícia Militar. Eu pretendo ingressar no Exército e assumir uma área de enfermagem lá. Porque assim eu tenho assim, esse desejo no meu coração de cuidar das pessoas. Este abrigo cuida de 22 crianças e adolescentes que tiveram a infância interrompida por algum tipo de violência. Então as crianças chegam de forma bastante problemas psicológicos e sociais e a gente vai trabalhando. Além da violência física, a pior mesmo é a psicológica, que deixa sequela para a vida toda, porque a maioria dos casos acontece dentro da casa da própria vítima. Mas elas chegam muito debilitadas com a questão psicológica, choram bastante. A gente tenta trabalhar essa situação, né? Que são coisas muito pessoais de cada criança. Um vazio daquilo que era para ser uma infância feliz, mas por causa de uma sequela, acabou marcando uma vida inteira. De acordo com dados da Secretaria de Segurança Pública do Amazonas, só nos 5 primeiros meses deste ano, 1.317 crianças e adolescentes foram vítimas de algum tipo de violência aqui na capital. Se for mais a fundo, dados da SSP apontam que uma criança ou adolescente é vítima de violência a cada 3 horas na capital. Os que mais são registrados são abandono de incapaz, maus tratos, lesão corporal, violência doméstica e os crimes sexuais, crimes contra a dignidade sexual como um todo, estupro de vulnerável, favorecimento à prostituição. 133 crianças e adolescentes foram vítimas de estupro de vulnerável nos 5 primeiros meses deste ano. Mas o crime de lesão corporal lidera a triste estatística com 328 registros. No início deste mês, uma menina de apenas 4 meses de vida morreu no pronto-socorro Joãozinho. A suspeita da polícia é que ela tenha sido vítima de maus tratos pelo pai dela. Já no mês passado, o corpo de um bebê de aproximadamente 2 meses foi encontrado boiando no Igarapé do São Jorge, zona oeste da capital. Então a gente precisa saber se ela está em segurança e se ela vai retornar para o seio do possível agressor ou se ela vai tornar para a condição de vulnerabilidade em que antes ela se encontrava e na hora do registro ela se encontrava. E nesta quinta-feira, o ECA, Estatuto da Criança e do Adolescente, completa 27 anos. Mas a luta contra a violência de crianças e adolescentes não é só da polícia, de abrigos e de outras instituições protetivas, mas sim de todos nós. Um levantamento feito pelo Manaus Trans colocou a Avenida Altaz Mirim, a grande circular lá na Zona Leste, como a mais perigosa da capital. Os números revelaram também que o número de mortes no trânsito tem aumentado em Manaus. Mais de 66 pessoas morreram vítimas de acidentes aqui na cidade.
O pedestre atravessa embaixo da passarela e fora da faixa. O motorista passa do limite de velocidade permitido. Essas são só algumas das infrações cometidas no trânsito aqui na Zona Leste da capital. A Avenida Altaz Mirim é campeã de irregularidades no trânsito, acidentes e mortes também. Ainda mais aqui que os carros fazem direto quando fecha o sinal. A gente não sabe o que fazer aqui, que é barraca de um lado, é carro do outro, é moto que está atravessando a pista, está horrível. Tem que ter muita atenção por causa de carro. Principalmente essas vans, o amarelinho aí, são... Se a pessoa não ter cuidado de atravessar, pode ser atropelado. Motoristas e pedestres acusam os micro-ônibus alternativos de deixarem o tráfego ainda mais confuso. Mas eles se defendem. Às vezes é um pouco coisa de louco. Tá acostumado com isso, né? Todo dia vai e volta aqui, graças a Deus. Pra mim é tranquilo, né? Mas tem gente que estranha. Este ano, 7 pessoas morreram vítimas de acidentes aqui na Altaz Mirim. É a avenida mais perigosa de Manaus, segundo Manaus Trans. Depois dela vem a Coronel Teixeira na Ponta Negra. E a lista não termina aí. Já a Avenida Constantino Neri ficou no quarto lugar nesse ranking das vias mais perigosas da capital. E aqui o risco é maior para o pedestre. Enquanto gravávamos, um motorista invadiu a contramão em uma manobra e esse pedestre atravessou em meio aos carros. Aqui os atropelamentos geralmente acontecem na faixa azul. A estimativa do Manaus Trans é que, em média, até maio, Manaus teve uma morte no trânsito a cada 2 dias. O aumento foi de 18% se comparado ao mesmo período do ano passado. O nosso setor de engenharia tem feito a sinalização adequada para o local. Justamente por isso que os agentes procedem nas autuações quando são necessárias, por conta da sinalização, né? Então, eu acho que é questão mesmo de um pouco mais de responsabilidade do condutor, de lidar com as vidas, né? O condutor tem que dirigir pensando no próximo. O Manaus Trans tem intensificado as campanhas educativas para conscientizar que no trânsito a preocupação com o outro também é importante. Um acidente na rodovia Manuel Urbano, que liga Manaus a Manacapuru, por pouco não terminou em tragédia. Foi por volta das 3 da tarde do domingo. O motorista foi fazer uma manobra indevida e teria causado o acidente. 2 carros bateram e capotaram. 5 pessoas tiveram ferimentos. Todas foram socorridas e levadas para o hospital de Iranduba, onde receberam atendimento e foram liberadas. Ainda nesta edição, partidos entram com pedido no TRE para adiar a eleição. E ainda projeto leva atendimento odontológico para alunos de escolas públicas. A gente volta já já.